Olá, amigos do canal Multi César, como vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é um voo diferente, um pouco triste. Um acidente, pessoal, no trevo de Piedade, no trevo de baixo, como é chamado, que dá acesso às cidades de Votorantim, Sorocaba e Salto de Pirapó. Esse local, pessoal, é um local onde está ocorrendo vários acidentes, sempre aí onde você está vendo, geralmente com caminhões que tombam nesse local. Nós não sabemos ao certo o que acontece, o que sabemos é que realmente é um local perigoso, onde constantemente nós observamos e flagramos caminhões tombados ali. Esse vídeo foi gravado semana passada, eu creio que entre quarta e quinta-feira. Ontem eu estava voltando de Salto de Pirapora e havia outro caminhão tombado no mesmo local, bem próximo ali, a uns 30, 50 metros desse local que nós estamos observando agora. Não sabemos se é um erro no declive, se é um erro de engenharia na curva, ou a acentuação está errada. O que sabemos é que nada está sendo feito. Constantemente estão ali acontecendo esses acidentes. Não há um redutor de velocidade, não há placas indicando o perigo de acidente, enfim, alguma coisa está faltando acontecer. Esse acidente, graças a Deus, não trouxe nenhuma vítima fatal, mas já aconteceu, pessoal, de nesse mesmo local serem ceifados vidas. Que esse vídeo sirva aí de alerta aos responsáveis, aos engenheiros responsáveis, aos administradores da rodovia, para que tomem realmente uma providência a respeito desse local, onde constantemente essa cena é comum. Deus abençoe a todos, agradecemos a todos vocês que assistiram esse vídeo. Fiquem conosco aí, pessoal, até o final desse vídeo, que ainda haverá mais imagens. Deixa aí o seu like, o seu comentário. Comenta aí se você já viu algum acidente nesse local. E também, se puder, deixa aí um valeu demais para ajudar o canal, ok? Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Até lá, pessoal.